Oi, gente querida, que prazer enorme estar falando com vocês novamente. Gente, hoje eu vou fazer uma receitinha aqui que a minha filha me pediu para mim fazer. Ela disse: mãe, me faz um pudim pra gente. Já tem alguns dias e eu ainda não tinha conseguido fazer. Vou fazer esse pudim, um pudim assado, e convido você para me acompanhar nessa receitinha. É muito fácil de fazer e é delicioso também. Qualquer pessoa pode fazer aí na sua casa. E eu já mando um beijo para vocês todos. Peça um joinha esperto. Se inscreve se não tá inscrito. Toca no sininho aí para todas as notificações, para você ser avisado dos meus próximos vídeos. Quero dar um bem-vindo para todos que estão chegando no canal. Vocês são bem-vindos, são especiais junto conosco. Obrigada ao carinho de todos aí que têm deixado comentários para gente. Um beijo grande na família. Saúde e paz para todo mundo. Vamos lá, vou mostrar para vocês o passo a passo de fazer esse pudim assado, mas muito fácil de fazer. Gente, vou mostrando passo a passo. Você anota no seu caderninho para você não perder nadinha. Vai ter o finalzinho do vídeo aí. Vai valer a pena, tenho certeza. Acompanhe. Olha aqui, gente. Na forma, então, nós vamos colocar uma xícara de açúcar e vamos levar para caramelizar esse açúcar. Nós vamos caramelizar o açúcar. Nós vamos caramelizar o açúcar. E agora sim, gente, agora isso aqui você tem que ficar mexendo aqui até ele derreter. Esquece tudo que você ia fazer e fica mexendo nisso aqui. Se você deixar queimar, não vai ficar gostoso o seu pudim. Eu vou cuidar aqui, quando tiver quase caramelizado, eu volto mostrando para vocês. Importante também a gente deixar o nosso forno aquecido 180 graus por 15 minutos. Então, o meu forno aqui, ó, já está ligadinho, já está aquecendo ali. Eu já programei ele e daqui a pouquinho ele já vai estar pronto para a gente colocar o pudim. Olha aí, gente, tá quase já. Ela vai estar no ponto quando ela tiver bem transparente. No vídeo ela tá parecendo um pouquinho mais escura, mas ela ainda tá um pouquinho mais clarinha. Mas ela já tá quase ponto em caramelo, né? Eu já vou desligar. Sempre lembrando que é no fogo baixo, gente. Se deixar no fogo alto, ela queima. Sempre no fogo baixo, né? Pra gente ter o resultado que a gente quer. Aí vai ficar delicioso o nosso pudim. Olha aí, pessoal, a nossa calda está pronta. Agora a gente deixa esfriar e vamos então agora para fazer os ingredientes do pudim. Aqui eu tenho o liquidificador. Você vai precisar. Então nós temos aqui 4 ovos, né? 4 ovos inteiros. Vamos colocar no líquido. Isso aí. 4 ovos inteiros. A gente tem aqui uma caixinha de leite condensado. Ok, vamos colocar também aqui uma caixinha de leite condensado. Você pode colocar tudo no líquido. E aí nós temos também a mesma medida, 2 caixinhas de leite. Eu peguei a mesma caixinha que eu tirei o leite condensado e medi 2 de leite. E temos também aqui 1,5 colher de maizena ou amido de milho, como você queira. Vamos colocar aqui. Quem não quiser, não coloca. Eu gosto de colocar um pouquinho. O pudim fica um pouquinho mais firme. Se você gosta dele bem mais molinho, não precisa você colocar. Mas eu coloco porque eu gosto que ele fique firminho. Agora a gente vai bater isso no liquidificador para a gente colocar na nossa forma. Bati no líquido, então, pessoal. Agora vamos colocar na forma. Vamos colocar aqui na forma. Olha aí, portanto que já tava frio, né? A calda já tinha esfriado. Vamos colocar na forma. Aqui eu tenho uma outra forma para cozinhar ele em banho-maria. Então a gente vai colocar, eu já tenho água quente aqui. Vamos colocar a água para a gente colocar ele cozinhar. Olha aqui. E a gente vai levar no forno uns 45 minutos.
importante o tempo de cozimento ser cuidado bastante, gente, porque se passar, ele vai cozinhar demais, ele vai ficar todos aqueles furinhos. Se você não quer, você cuida o tempo, exatamente o tempo de cozimento. Vamos colocar no forno. Coloquei aí no forno, então. Vamos colocar 45 minutos. 45 minutos, 180 graus. E é só nos aguardar agora, gente. Gente, tirei ele de cima da gradezinha, coloquei na parte de baixo, já tá fervendo. Daqui a pouquinho, já tem alguns minutos que está ali. Na verdade, já tem mais de 15 minutos. Daqui mais uns 45, mais uns minutos, já vai estar cozido o nosso pudim. Já começou a ferver, já tem um tempo. Logo, logo já tá prontinho. E, gente, já está cozido. Ficou os 45 minutos. Agora tiramos do banho-maria. Vou deixar aqui, vou deixar ele esfriar um pouco. E agora ele vai para a geladeira por umas 5 horas. Você pode colocar no freezer da geladeira também. Por umas 5 horas aí. E aí depois é só você desenformar. Mas até agora tudo certinho. Olha que delícia, gente. Que lindo que ficou. Vamos ver na hora de desenformar, né, pessoal? Então acompanha aí, vai até o final e vai deixando um joinha pra gente. E já já vou deixar ele esfriar, vou colocar lá e quando eu tiver tirar ele, for desenformar, eu vou mostrar pra vocês. E o nosso pudim, eu deixei ele 5 horas então na geladeira, mais até. Agora a gente solta as viradinhas assim com a faca, todo ele em roda. Aqui todo, fora e dentro também da bordinha. Eu vou fazer isso em todo ele. Depois a gente vai aquecer ele. Pra daí nós virar a forma. Vou mostrar pra vocês. Vou soltar aqui as bordinhas, o restante. E aí vamos levar o fogão aquecer. A gente tem que aquecer. Porque embaixo tá duro, né? A calda. A gente aquece levemente até que ele solta. Quando você mexe. E aí pode virar. Olha aí, gente. Agora a gente coloca ele aqui. Isso aqui é muito rápido, deixa ele dar uma aquecidinha. Até que quando você fazer esse movimento aqui, ele gira em sentido contrário. E a gente tem que lembrar, né, que o açúcar tá caramelizado embaixo. Mas é muito rápido, é só pra ele soltar aqui. Aí agora eu vou fazer isso aqui e daí depois já viramos ele. Olha aí, gente, ó, como ele soltou, ó. Agora sim, agora a gente... Agora é a hora da verdade, pessoal. Olha aí, gente, que lindo que ficou. Estão vendo aí? Esse é o nosso pudim assado, ó, durinho, ele fica durinho, assado ao forno. Olha. Estão vendo? Maravilhoso, né, gente? E o cheirinho de leite condensado também tá uma delícia. Deixe seu joinha se você gostou do vídeo, compartilhe, se inscreve no canal, ativa o sininho. Muito obrigada por ter ficado. Deus abençoe sua família, sua vida, seu dia. Acredite sempre, não desanime nunca e assim nós vamos vencer. Um beijo para todo mundo. Até o próximo vídeo, gente. Tchau, pessoal.